Oi, pessoal, tudo bem? Neste vídeo, né, eu separei um cenário diferente. Afinal, estamos aí prestes a começar um novo ciclo, um novo ano. Claro que a nível do espaço-tempo, né, o nosso tempo cronológico ele é praticamente irrelevante. Porém, como nós estamos na realidade material, o tempo, sim, é uma unidade que não pode ser desprezada. E para ajudar aí nesse processo, nessa renovação de ciclo, eu resolvi separar algumas dicas bastante úteis para ajudá-los, a realizar assim projetos, sonhos, realmente de uma forma eficaz. Porque o que acontece? Nessas passagens de ciclo, geralmente surgem as famosas resoluções de final de ano. E existem estudos que dizem que após 3 semanas do novo ano, a maioria das resoluções se perderam, porque não houve um planejamento ou as metas são irreais. Então eu separei as dicas de coach, né? Como a maioria deve saber, eu dou cursos tanto de coach como de terapias holísticas. E eu separei assim 6 dicas que realmente eu espero que ajudem a fazer com que o projeto de vocês vá adiante, certo? Então, vocês devem separar sempre um caderno, um bloco de anotações, de preferência, ou abrir uma pasta no computador, quem gosta de utilizar o computador. Manualmente, geralmente, para esse tipo de atividade é melhor. Mas quem quiser fazer no computador, não tem problema. Mas separem o material para essa finalidade, para os projetos e sonhos de vocês. A primeira dica que eu dou é que vocês separem em torno de 5 minutos, no máximo 10 minutos, para anotar todos os projetos, sonhos que desejam realizar no próximo ano. Sem pensar muito, sem analisar se é possível, se não é possível, né? Se vai demorar muito, enfim. Anotem livremente. Esse processo ele é chamado de brainstorming, quando nós temos uma chuva de ideias, anotamos livremente o que vem à mente. Então, nesse primeiro momento, vocês vão anotar tudo que vier à mente que desejam transformar então em projetos para o próximo ano. Terminado esse tempinho aí de 5, 10 minutos, nós vamos então para o segundo passo. Dessa lista que vocês fizeram, escolham no máximo 4 objetivos, aqueles que realmente são prioritários. Porque o que acontece? Se a pessoa tenta realizar 10 projetos ao mesmo tempo, a sua energia e o seu foco, eles ficam divididos e a pessoa não consegue concluir nada. Aí surge o sentimento de frustração, o sentimento de que não consegue fazer, de que é incapaz, né? Então, para que isso não aconteça, dentro do coach, nós indicamos isso, separar no máximo 4 metas, objetivos, podem ser em áreas da vida diferentes, né? Saúde, relacionamento, profissão, finanças, enfim. E aí, esses 4 objetivos devem ser também anotados. O terceiro passo é analisar se esses objetivos, eles têm uma grande razão por trás deles, ou seja, o que que acontece? Muitos dos sonhos, eles são simplesmente uma projeção do ego, né? Às vezes, a pessoa tem um bom carro, está confortável, financeiramente com o seu carro, mas quer um carro novo, só porque deseja um carro novo, né? Não que precise daquele carro para um benefício extra. É diferente se a pessoa precisar de um carro novo porque tem um novo membro da família ou porque precisa realizar viagens e precisa de um carro mais adequado. Então, percebam a diferença. Existe o desejo pelo desejo e existe o desejo que há uma grande razão por trás. Porque o que que acontece? Se simplesmente a pessoa corre atrás de um projeto, um objetivo somente pelo ego, a satisfação vai durar em torno de 1 a 2 semanas, vai passar, né? Porque aí a vontade do ego foi satisfeita e ela vai então querer correr atrás de outro objetivo. Aquilo não vai trazer uma satisfação duradoura. Quando há um grande objetivo, uma grande razão por trás do seu projeto, do seu sonho, e aí sim você terá motivação e as conquistas, elas têm um sabor realmente especial e duradouro.
Além de descobrir se há uma grande razão, é preciso perceber se é possível mensurar os resultados. Isso dentro do coach é muito importante, né? Porque se eu tenho um sonho, mas eu não consigo analisar se eu estou conseguindo chegar naquele objetivo, eu não tenho como medir isso. Aí eu tenho a impressão de que eu estou caminhando em vão, que eu não vou chegar a lugar nenhum, né? Então, por exemplo, se eu estou fazendo estudos para um concurso, eu preciso periodicamente fazer testes para ver se eu estou caminhando nos meus estudos. Isso é mensurar. Eu estou realizando um projeto de comprar uma casa. Eu preciso mensurar se realmente os meus investimentos estão me levando aonde eu quero chegar. E finalmente, perceber se você está disposto a se responsabilizar pelos resultados. É muito frequente dentro da nossa cultura a vitimização. Ah, eu não consigo porque eu tenho muita coisa para fazer, eu não consigo porque eu estou sendo muito cobrado. Ah, eu não consigo porque eu não tenho capacidade, não consigo porque não tenho tempo. Todos são mecanismos de autossabotagem. Então, para poder realizar as suas metas, é preciso se responsabilizar pelo resultado, independente das variáveis, independente do que possa acontecer, independente do que possa dar errado. Deu errado? Eu vou parar e vou ajustar os meus planos. Simplesmente assim. Agora, se eu não estiver disposto a me responsabilizar pelos resultados, então, realmente, os projetos tendem a se perder aí ao longo do próximo ano. Uma vez que você definiu os seus objetivos e já fez todas essas análises, então nós vamos para o passo número 4, que é programar os objetivos a curto, médio e longo prazo. Geralmente, também dentro do coach, nós fazemos uma programação 3, 6, 9 e 12 meses. O que você quer alcançar em 3 meses? O que você quer alcançar em 6, em 9, em 12? Então, para cada objetivo, fazer esse planejamento anual. Existem projetos que são mais curtos, que você vai realizar em 3 meses, por exemplo. Então, pode fazer essa programação, por exemplo, em 1, 2 e 3 meses. Existem projetos que vão levar 5 anos. Então, para projetos muito longos, nesse primeiro momento é melhor não trabalhar. É melhor trabalhar prioridades que dê para cumprir, então, no prazo de 12 meses, certo? Então você vai fazer essa programação, estimando mais ou menos quais são os resultados que você quer obter dentro de 3, 6, 9 e 12 meses, ou 1, 2, 3 meses, ou 2, 4 e 6 meses, enfim, de acordo com o seu projeto e as datas que você tem. Quinto passo, muito importante. Toda semana, né? Nós indicamos geralmente domingo à noite, mas pode ser feito no dia que você considerar melhor. Uma vez por semana, você precisa separar então 15 a 20 minutos para programar a semana. Então, dentro daquela semana, quais são as ações que você vai tomar em busca do seu objetivo? Todo dia é preciso realizar pelo menos uma ação, nem que seja uma coisa mínima, fazer uma ligação, fazer uma pesquisa na internet, abrir uma conta, enfim, todos os dias é preciso sim realizar uma pequena ação. Porque isso faz com que você se mantenha motivado, você mantenha o foco no seu objetivo e o próprio universo vai entender que você quer aquilo, que você está indo em busca daquilo, e isso faz com que o seu campo tenda a atrair o seu sonho mais rapidamente. Então, não pode pular essa etapa. Semanalmente, fazer a programação então das ações da semana, ou seja, um objetivo de cada vez, ou seja, trabalhando os 4 objetivos ao mesmo tempo, de acordo com a sua programação, e sempre ali, né, pegando a sua planilha de resultados a curto, médio e longo prazo para nortear aí os seus objetivos. E finalmente, mensalmente ou quinzenalmente, realize ajustes no seu planejamento.
Geralmente, os objetivos acabam acontecendo mais rápido do que a pessoa espera, principalmente se ela seguiu esses passos de colocar o foco, de todos os dias realizar uma ação em relação àquele objetivo. Mas também pode acontecer, né? Alguns imprevistos. É importante não se deixar abater, isso é normal. Dificuldades aparecem justamente para que nós possamos nos superar. Então basta ir realizando ajustes no seu planejamento e eu tenho certeza que com esses passos a chance das resoluções darem certo e se efetivarem são muito grandes, né? Principalmente, o fator principal é o comprometimento com você mesmo, né? É perceber que você é a sua prioridade, não é o trabalho, não são as outras pessoas, não são os sonhos das outras pessoas. Você é sempre a sua prioridade e essa tem que ser a principal resolução para o próximo ano. E uma vez cumprida uma meta, um objetivo, um sonho, então de repente pode-se resgatar aquela primeira lista que foi feita no brainstorm e repetir esse processo então com um novo sonho, com um novo objetivo. Eu espero que tenham gostado. Eu espero que essas dicas sejam muito úteis, né? Não só para quem está começando o ano, ou mesmo se você assistir esse vídeo posteriormente. Nada impede que os projetos comecem a qualquer momento do ano. Um grande abraço e até o próximo vídeo.